Todo vapor, os preparativos da tradicionalíssima realização da 84ª Festa da Fogueira, em honra a São Pedro e São Paulo. Então aqui está o pé da fogueira do São Pedro e São Paulo, desse ano 2019, já na sua 84ª edição. Seja uma tradição que perpetua aí por todos esses anos e, claro, a comunidade sempre disposta a colaborar para permanecer, então, essa maior tradição. O Padre Fábio explica, então, uma extensa programação, iniciando no dia 27 de junho ao dia 5 de julho, as novenas, atividades importantes na questão religiosa. E também na questão da pequena fogueira, dia 29 de junho, com a festa dos padroeiros. Inicialmente, o atual pároco Padre Fábio falou sobre o significado e o acendimento da pequena e da grande fogueira. Um sinal da nossa cultura, da nossa tradição, é acima de tudo um sinal de fé, que recorda em primeiro lugar a sarça ardente, quando Moisés, no alto da montanha, teve a experiência junto a Deus. Recorda também a fornalha ardente, na qual os 3 jovens foram purificados e tiveram a oportunidade de testemunhar a fé. E recorda também o dia de Pentecostes, quando o Espírito Santo, na forma de línguas de fogo, foi derramado sobre os discípulos. Todos os anos, uma comunidade de voluntários, inclusive o atual pároco Padre Fábio, mobilizam-se em preparativos para a realização desta grande festa. Os colaboradores, os voluntários, a todas as pessoas que desde vários dias estão colaborando nas mais diversas frentes de trabalho para a realização da festa. A cada ano, as estruturas disponíveis ao público são melhoradas para maiores acomodações, dando um aspecto mais contemporâneo, mas evidentemente preservando aquilo que é a tradição. Provavelmente estarão disponíveis à venda um grande volume de produtos típicos juninos. Tudo que é alimentação que faz parte de uma festa, como o tradicional cachorro-quente, a mini pizza, enfim, aquilo que faz parte de um conjunto de festas estará aqui presente. Veja a programação. 84ª Festa da Fogueira, São Pedro e São Paulo, 27 de junho a 5 de julho, novenas preparativas, iniciando às 18h30. 29 de junho, sábado, Festa dos Padroeiros, acendimento pequena fogueira às 20 horas. 6 de julho, sábado, Festa dos Padroeiros, cerimonial acendimento à grande fogueira às 19 horas. 7 de julho, domingo, Festa da Fogueira, grande concentração paroquial às 10 horas. E transcorre a festa no decorrer da tarde. Ao final desta chamada, Padre Fábio deixou bênção e uma abençoada festa a todos. Queremos convidar você, a sua família, a cada um, a cada uma, a participar, a se fazer presente nesse momento de alegria em torno aos padroeiros São Pedro e São Paulo, 2 colunas da igreja. São Paulo ao proclamar: já não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim. O apóstolo Pedro que testemunhou: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Por isso, desde já, a você que nos acompanha, desça sobre vós e vossas famílias a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E obrigado, sobretudo, aos amigos e amigas dos meios de comunicação de nossas cidades, pela presença, pelo apoio de sempre. Um grande abraço a todos.